Bom, olá pessoal, bem-vindo, Robson. Antes de mais nada, se inscreve no canal, rapaz, é de graça, só se inscreve, porque aí você pelo menos tem novidades. Beleza, estamos aqui, vamos continuar com a sexta parte, já estamos na sexta parte do Diablo, modo história. Lembrando que a gente está fazendo aqui modo história, para que as pessoas que não conhecem a história do Diablo possam entender tudo, desde o comecinho, né? Eu vou ver o seu vídeo longo, mas um pouco você vai compreender um pouco o jogo, as histórias, o NPC vai estar contando histórias também sobre. É quase um livro, né? Bom, estamos aqui na sexta parte, estamos em Caldean, no ato 2. Vamos continuar o joguinho aqui? Rapaz, está ficando estiloso o meu personagem, hein? Mais um pouquinho aqui. Tá, noitezinha aqui. Lembrando, gente, vou tentar sempre postar às 10 da noite o conteúdo do nosso Diablinho aqui, beleza? 10, 11 horas, tá? Ontem tentei postar, mas o vídeo deu um. Crashou o vídeo e eu não consegui. Aí foi de manhã. Beleza, estamos aqui. Fale com Ashara, no porão. Tá vendo aqui, ó? Com Ashara, no porão de Caldeon. Vamos lá, no porão. Ei, moço, eu consegui Tem o umas Jirael, coisas novas. a Dá uma queda. É estranho a sua queda ter reerguido os mortos em Tristram. Você era um anjo do paraíso celestial. Eu não era qualquer anjo. Eu era o arcanjo da justiça. Minha queda despertou aqueles que foram mortos injustamente no reinado de medo de diabo. Eu não pude fazer nada. Meu poder me abandonou. Eu não tinha mais controle nenhum sobre ele. Sobre Caldeon. Caldeon é a maior cidade do mundo, o trono do imperador do Kyrgyzstan. Ouvi dizer que ela é chamada de Joia do Oriente. As bibliotecas transbordam com tomos arcanos indecifrados. As ruas encobrem túneis labirínticos. É uma cidade de maravilhas e mistérios. Os refugiados de Caldeon. Os refugiados são muito perseverantes. A situação deles é trágica e não lhes resta muita esperança. Onde eles encontram força para seguir em frente? A humanidade já enfrentou suplícios maiores. Você é ingênuo, Tirael. O espírito do ser humano é impressionante. E corrupção. Ah, eu sinto Belial no ar. Vejo as sombras dele por trás dos olhos assustados. Ouço a voz dele sussurrando mentiras no vento. Ele nunca precisou de um exército. Esta cidade já lhe pertence. Vamos lá. Vamos lá. Bom, tem algum NPC aqui? Ah, tem. Será que tem aqui embaixo também pra conversar um pouquinho? Vamos ver. O Templário. Deixa eu ver se tem alguma coisa. Pecados. Eu já vi monstros suficientes para saber que você não é um deles. Por que você se sente culpado pelo passado? Eu não posso contar. Algumas coisas podem atormentá-lo para sempre, se você nunca falar sobre elas. Você não entendeu. Somos literalmente incapazes de lembrar nosso passado. Os inquisidores arrancaram meus pecados e toda a memória deles, deixando-me puro. O cara é puro. Bom, estamos aqui nossa. Estamos já montando legalzinho aqui. Estamos com o Poder das Sombras, rapaz. Temos aqui o 2 que é preparação. E temos o nosso salto. Eita! Criei algum bicho. Nossa, que molecada aqui, ó. Legal, né? Ó. Isso aqui é legal os detalhes, gente. Por mais que o jogo tenha muitos anos, né? E o jogo é leve também, né? Opa, estamos com Nashara. Tio, não tem mercadorias novas. Rapaz, a gente tá morta-viva aqui. Quem vê, compra. Capitão Ravan, as condições aqui fora são deploráveis. Algo precisa ser feito para ajudar essa gente. Ashara, o imperador e minha amiga correm grande perigo. Eu preciso ir até o palácio. Eu soube o que você fez no entreposto de Cassim em Alcarnos. Você merece a minha ajuda e a minha gratidão. Capitão Ravan. Este homem possui informações vitais sobre o massacre nas fronteiras. Precisamos ir ao imperador imediatamente. Pois bem, mas não acredito que ele estará receptivo. Deixe-os passar. Ah, Nós rapaz. vamos morrer Vamos lá. aqui se não pudermos Ah, é a Sibila fazendo magia. E aí? Vamos, eu levarei você até ao palácio. Bora, vamos até o palácio. Opa! Aqui vai pegar. Rapaz, aqui o vídeo pega. Agora eu vi. Já chega tomando porrada assim.
sabia que vocês viriam. Vamos embora antes que cheguem mais guardas. Vambora. Tem alguma coisa aqui? Vambora. Rapaz. Oh, peraí, tem um... Deu fora daqui, eu cubro sua fuga. Obrigada. Agora temos que ir aos esgotos. Quando chegarmos lá, eu explico por quê. Esgoto? Vamos entrar no esgoto. Opa! Pô, esse tirinho ficou bom, né? Esse tirinho aqui, ó. Que eu tinha um tiro tão ruim. Opa! Mais um lugar de missão. Eu tô usando aqui, gente, ó. Peraí. Estou usando disparo evasivo. Só coloquei a runa, em vez de dar um salto mortal, runa fortalecida. A armadura aumentada em 25% por 3 segundos. Legal, né? Aí ficou mais forte. Também enche meu ódio. Só minas e tem o meu super fogo. Já a gente consegue fazer os demônios estão bloqueando o nosso caminho. Precisamos destruir o construto de evocação deles. Pô, mas aonde aqui? Pô, você tem que fazer, vou dar um outro tiro. Olha que legal, Demo Hunter. Vamos trocar. Também, ó, vamos dar um tiro aqui, ó. Em vez de fogo rápido, posso usar isso aqui, ó. Chakrã. Vamos ver. Olha que legal, ó. É, dispara um chakrã giratório que causa dano físico equivalente a 380%. Lembrando, a gente tem fogo, gelo, tem físico, tem venenoso e tem mais algum que eu tô esquecendo. Então a gente pode montar de acordo com o tipo de elemento que a gente vai pegar. Tá? E a runa, um segundo chakrã. Olha que legal isso aqui, ó. Vocês vão ver que eu vou, ó. Tá vendo? Ó. Forte aqui, viu? Isso aqui sai. Ó. Ó. É, rapaz. Tem uma arma que você usa uma bicha pra se conhecer. É. Muito forte aqui. Deve haver uma entrada para os esgotos por aqui. E não consome muito não, ó. E ó, que é interessante, ó. Tá vendo? Isso aqui é forte, viu? Como que ela quebra todos os... Essa é a entrada para os esgotos. Beleza, vamos lá. No esgoto, Léo? É verdade mesmo? Então vamos lá. Vamos lá. Água dolorosa. Que arma que é essa aqui? Vamos ver o que a gente pegou. Ah, nossa, minha arma tá boa, hein? Minha arma é lendária, né, gente? É, rapaz, brinca. E temos aqui... Isso aqui é para... O Templário. Nossa, eu queria dar uma... Deixa eu ver como você tá aqui, Leia. Você tá com, sem bota, com uma calça, meia boca, com uma beira azul. Um presente? É, um presente. É. Esse aqui tá pior. O que é isso aqui? Posso te dar isso aqui? É muito bem feito. 90. É, esse tá melhor. Mas é branquinho, né? Sim. É, só o que tem pra hoje, viu, Sibila? É o que tem pra hoje, beleza? Vamos lá. Encontrei minha mãe, Adria. Ela está viva, mas a guarda imperial a aprisionou no subsolo. Nós a encontraremos. Acabamos com ele. Legal, né? Esse tiro aqui é bom que ele sai serpenteando. Então, Magda, não. Encontre o poço imundado. De algum modo, eu já sabia que minha mãe estava viva. Eu sempre soube. Mas você não a conhece. Cuidado, Leia. As coisas nem sempre são o que parecem. Opa, já achei. Adria devia estar aqui. Que esgoto sua mãe fez. Opa. Hey, Douglas! É, então toma só. Ó, eu quero ver se bater. Mais forte, hein? Ó, ó. Ah, rapaz, toma. É a Adria? É sua mãe. A Adria. Olha. Deixa eu ver se eu consigo ver de frente ela. Aqui, ó. Leia, filha, você sabe quem eu sou? Minha querida, eu observei você por toda a sua vida, mas nunca ousei me aproximar por causa do perigo que sempre me acompanha. Não podemos falar aqui. Vamos a um lugar seguro. Bora, é, me desgoto, né? Ó, vem um portalzinho. Vamos lá. Okay, cadê você? Aqui, Leia. Adria. Estranho Deckard nunca ter dito por que parti. Ele sabia que eu tinha ido combater os Lordes do Inferno. E eu sabia que ele protegeria você. Ele... se foi.
Então o destino quis que nos reencontrássemos. O trabalho de Deckard, o seu trabalho é minha batalha. De acordo com os textos horádricos, restam apenas dois males. Belial está aqui em Caldeon e Asmodan ainda vai se revelar. Vamos ver o que temos aqui. O Tirai para conversar. Destruição do Monte Areat. Ouvi dizer que você estava lá 20 anos atrás, quando o Monte Areat foi destruído. Baal, o Senhor da Destruição, corrompeu a sagrada pedra do mundo para escravizar a humanidade. Por mais inconcebível que fosse, eu fui forçado a destruí-la. E tudo o que havia em volta. Saiba que mundos inteiros foram destruídos nas batalhas que o paraíso e o inferno travaram pela pedra. A destruição de Areat foi lamentável. E acredite, eu paguei caro. Tem mais ainda, tio? Os últimos 20 anos. O que houve depois que você destruiu a pedra do mundo? A explosão dispersou a luz e a harmonia do meu ser angelical. Vaguei incorpóreo até o reino do pandemônio, onde minha forma foi restaurada. Isso me tomou 20 anos mortais, mas finalmente voltei ao lar no paraíso celestial. Os outros anjos deviam estar bastante gratos. Não. O Conselho Angelis acreditou que eu havia posto toda a criação em perigo e que eu deveria ser julgado por meus atos. Então eu soube que o paraíso estava perdido, a menos que os humanos nos ajudassem a enfrentar o ataque iminente do inferno. E Adria? O nascimento de Leia? Ah, vamos ver. O nascimento de Leia. Você se arrepende de ter deixado Leia para trás? O quê? Não, eu nunca vi as coisas assim. Ela cresceu em segurança enquanto eu arriscava a vida buscando a nossa salvação. Era o sacrifício que eu precisava fazer. Seja como for, Leia alcançará seu verdadeiro potencial com minha orientação. Você não tem nada para fazer? Adria e Caim. Você conhecia bem Deckard. Nos tempos da escuridão de Tristram, passamos muitas noites na estalagem do Sol Nascente, discutindo os textos horádricos e os compêndios arcanos que reuni em minhas viagens. Vocês se encontraram de novo? Só de longe. De tempos em tempos, nossos caminhos se cruzavam e eu via Leia de relance. Muito me afligia não poder me revelar, nem criá-la como minha filha. E a captura de Adria? Ela foi capturada, né? Como a Guarda Imperial encontrou você? Eu estava tentando fugir da cidade. Eu tinha voltado para pegar algumas coisas antes de sair em busca da cabeça de Zoltan Kell quando eles me encontraram. História mal contada. Os guardas me perguntaram sobre essa pedra negra das almas. Eu lembro que li a respeito no diário do meu tio, mas não parecia importante. Que bobagem. Ela é a chave para derrotar o mal para sempre. Ela foi criada pelo mago Zoltan Kell para prender almas demoníacas. Ele foi um Horadrim renegado, esquartejado pelos irmãos antes de ativar a Pedra das Almas. Sua cabeça foi guardada no oásis de Dalgor. Precisamos recuperá-la. Se queremos usar a Pedra das Almas para derrotar Belial e Asmodan, Zoltan Kell deve viver novamente. Rapaz, Zoltan Kell. Ok, tem até a historinha dele, ó. Aqui embaixo, ó. Assassino, torturador, monstro. Estes foram os títulos concedidos a Zoltan Kell pelos Horadrim. Embora tenha lhes custado muito, eles o mataram pelos crimes que havia cometido contra a natureza e o selaram no Reino das Sombras. Eles tinham medo que o mago pudesse voltar. Complicado, hein? E o Zoltan Kell? Também não gosto dessa aliança com Kell, mas não há outro meio. Adria disse que é necessário, então nós o faremos. Se tio Deckard confiava nela, eu também confio. E eu já não confio nela não, viu? Deixa eu tirar a morte do Zoltan Kell. Há 300 anos, eu escolhi Kell e outros 6 para formar os Horadrim. Ele era um grande homem que acabou enlouquecendo depois de muito tempo caçando o mal. Por que os Horadrim mataram Zoltan Kell? Ele se envolveu com poderes que não eram para os homens, tentando criar um artefato que preencheria seu coração vazio com as almas de anjos e demônios.
Os Horadrim não tiveram escolha senão matá-lo. A Ordem nunca se recuperou. Caramba. O mago louco, né? Zoltan Kell. Não tenho dúvidas de que ele é tão poderoso quanto dizem as lendas. Mas o preço dessa genialidade foi a loucura. Ele era obcecado por imortalidade e poder. Ele era um louco. Seria melhor se o deixássemos adormecido no deserto. Você tem uma ideia melhor? Não, mas considere isso um aviso. E aí, Adria? O aviso do Tirael. Ele tá avisando, e aí, te vai? Tirael crê que Zoltan Kell não é confiável. Não deveríamos escutar o que ele diz? Será perigoso. Mas você já enfrentou grandes perigos antes. Se Belial e Asmodan invadirem, teremos mais com que nos preocupar do que um mago esquartejado. Vamos ver aqui também nossos seguidores. O que vocês têm a dizer? Vigarista. O destino do guarda. O que exatamente aconteceu com seu irmão? Nada que você gostaria de saber. Gostaria sim. E pra quê? Suponho que você vá salvar o dia como sempre, como se fosse outra missão qualquer, hã? As coisas não são tão simples assim. Não posso fazer nada se não souber qual é a situação. Céus, você tem que ser sempre tão nobre assim? Me poupe, né? Esse vigarista é muito... Ai, vamos ver o Templário. Iniciação. Eu não entendo as motivações da sua ordem. Por que eles arrancam o seu passado? A iniciação nos cega aos nossos passados, para que seja possível ver o futuro claramente e nos preparar para a batalha final. E como a Ordem expurgou a sua memória? Fui acorrentado a uma parede e espancado. Eita. No terceiro dia já estava louco de dor e fome. E foi aí que o açoitamento começou. Tive que lembrar todos os meus crimes. Tudo que me trouxe alegria corrupta. As chicotadas levaram todas as alegrias. E depois os pecados, deixando-me puro. A abstinência fortalece os fracos, não a dor. Você sofreu sem necessidade. Você não entende? A Ordem dos Templários tenta proteger a humanidade da extinção. O que é a minha dor comparada a esse objetivo? Rapaz, tem mais aqui? E lições. Tornar-se um caçador de demônios não é uma simples escolha. Somos sobreviventes. Legal. De fato, a disciplina é o cerne de todas as grandes empreitadas. Sim, foi a disciplina que me forçou a encarar meus pesadelos e conquistar meus medos. Eu acho que no fundo você teme que a Ordem esteja mentindo. Que você nunca tenha sido um pecador, como eles dizem. Encare o medo. Descubra a verdade. Eu... não posso mentir. Já pensei nisso. Mas se fosse verdade, destruiria tudo aquilo pelo que eu luto. Tudo. E buscando a verdade? Eu pensei sobre o que nós conversamos. E você tem razão. Eu sei muito pouco sobre meu passado, além do que a Ordem me contou. Mas por que isso importa? Olhe o que eles fizeram por mim. Eles me transformaram numa arma viva, numa luz contra as trevas. A que preço? Seu passado, sua humanidade? No fim das batalhas, isso é tudo o que nos resta. Eu não saberia por onde começar. Como eu busco as memórias que me foram tomadas? Concentre-se em qualquer lembrança que você tiver do tempo antes da Ordem. Sonhos, pesadelos, está tudo aí. Só precisa encontrar a chave. Você está certo. Vou encontrar uma forma de recuperar minhas memórias e inocentar a minha ordem. Não há uma porrada. É legal essas histórias, porque assim, por mais que demore um pouquinho, pra entender um pouquinho quais são os NPC, qual é a história que eles fazem, né? O que aconteceu aqui. Bom. Molecada, e legal que. Meu, é bem feitinho, né? Você viu lá. É mulher com entrada. E. Nojento! Eu vi aquele homem entrando e saindo dos esgotos. Deixa eu entrar no esgoto. Vamos lá. Encontro o porão do oásis, da passagem inundada. Opa, tem uns caras vendendo os negócios aqui. Eles moram aqui mesmo. Tem até mercador.
escala. Rapaz, morando aqui. Eu queria muito comprar uns anéis novos, mas não tô achando. Olha, essa louca tá melhor, hein? Custa com 3 mil? Ah, vou achar. Você pelo de rumo defunto, né? Opa! Escute, eu não posso falar muito. Os guardas de Belial me vigiam o tempo todo. Imperador Rakan? Perdoe-me por meu comportamento no palácio. Os guardas teriam me matado se eu tomasse o seu partido. Mas eu ajudarei como puder. Você tem que partir para o Oásis. Eu abrirei o portão para você. Beleza, valeu. Quando a gente vir, né? O plano de Belial. Como isso foi acontecer? Não pude fazer nada. Cercado de conselheiros e da guarda imperial, meus movimentos são todos controlados. Tentei resistir, mas Belial é poderoso. Você acaba de me dar uma chance. Talvez seja a única. Você viu aqui o Ratiplan? E ajuda o Imperador. Vossa Majestade deseja me ajudar? Você veio matar Belial, não veio? Eu posso ajudar. Mas você é vigiado noite e dia. Eu ainda não desisti da luta. Eu quero o meu império de volta. Vou descobrir a identidade de Belial e o entregarei a você. O ratinho aqui, ó. Por que eu confiaria em você? Você tentou nos matar. Eu já disse que não tinha escolha. Estou sempre sob vigilância e estou cercado de inimigos. Mas eu juro que vim ajudar você. Eu vou provar. Sei não, viu? Esse cara aqui é sem suspeito. Vamos lá. Olha o rataiado aqui, ó. Eu passo por cima e mata, você viu? Olha lá, olha lá. Que coisa. Ai, gente. Eu passei tudo rato aqui, o rato aqui, ó. Olha que legal, ó. O rato tá aqui, né? Tá vivo, ó. Se eu andar aí por cima dele, ó. Morreu. Rapaz. Eu não tinha percebido isso, você acredita? Eu não tinha percebido isso antes que eu jogo esse negócio aqui. Olha que outro rato aqui, ó. E se atirar? Morre? Não, só se pisar. Vai, vamos lá, gente. Temos que encontrar o Oásis. Tem um chique. Pô, eu não vendi, né, as coisas, né? Como dá pra chegar lá? Tem uns mosquitos, né? Esse tirinho aqui é forte, viu? Porque ele vai andando e atravessando os inimigos, viu? Olha lá. Ó. Aí, bora. Opa, uma botinha. Opa. Tem que mirar, né? Nossa. Não gasta tanto. É legal o som, viu? Ó, quase subindo aqui, tá vendo? Aqui embaixo, ó lá, tá vendo? Falta pouco, mas o bicho eu matar aqui já vou pro level 23. Eu estou mais forte. Lembrando, ó, que legal, eu ganho força, destreza, inteligência. Olha, ali adiante, nunca. Pô, foi bom esse aqui, viu? Eu aqui, ó. Opa, linda! Eu sinto. Vamos ver que cinto faz aqui. Esse aqui é. Do Gold, isso aqui? Olá, cinto justiceiro. Ó, a diferença, ó. Me dá 48 de destreza, 48 de vitalidade, regen de vida por segundo, reduz a recarga das habilidades, legal, né? E me dá 10 de dano de espinho e 1,4 chance de congelar ao acertar. Legal, isso aqui. Muito bom. É, rapaz, perto do que eu tenho aqui, ele tá lixaiado aqui, tá. Qualquer presente. Então, assim, o lendário, ele tem chance de cair com vários lugares, tá? E tem uma porcentagem de... Opa! História. Diablo, o Senhor do Medo. Diablo é o mais jovem dentre os males supremos, mas é também o mais perigoso, pois por ser o Senhor do Medo, ele não possui tal fraqueza. 20 anos atrás, após possuir e corromper vários humanos, a essência de Diablo foi aprisionada em uma Pedra das Almas, e o demônio foi banido para o Abismo Eterno. Legal as histórias, né? Bom, agora encontre as ruínas esquecidas do Oásis de Daungo. Opa.
Pô, isso ajuda bastante, viu? Os bichos aqui são chatos. Muito inimigo próximo, vamos ver se vai fazer dano. Vai atacar. Sinta minha ira. Gostei do Chakra, hein? Chakra é um tirinho. Ele é lento, mas ele é eficaz. Vamos botar alguns bichinhos aqui pra encher. Eu vou pular um monte de coisinha aqui. Fica tão extenso. Esse mapa aqui é extenso, viu? As ruínas. Mais um bicho aqui. Tá. Eu vou com fogo, mas eu tô. Opa! Um ambiente alto pra poder discutir o jogo, né? Ah, tem inimigo, não sabia, nesse lado. A gente parou muito aqui depois do tempo. Agora tem bastante mob. Pronto, tem aqui mais uns lendários. Espera, um elite, né? Conjurador ter caído. Sangre imundos. Eu tenho que precisar de vender lixo, hein? Não tem tirinho, tá matando. Vamos ver, tem uma botinha. Uma besta. Pô, talvez essa arma aqui sirva pra Sibila. Obrigada. Um pouco mais forte, né? Aqui, aqui abre o inventário dela. Tem um cachorro, um bicho morto aqui. Meu, tá difícil arrumar uma espadinha. Uma. Ah, meu, essa minha arma tá legal, velho. Opa, mais um ponto. Mais um pontinho aqui. Tido oásis. Tá. Ó, tá vendo? Acabei de fazer. Vamos lá. Por baixo. Ah tá, lembrei qual que é o caminho aqui. Tô lembrando. Eu preciso de mais disciplina. Mais disciplina, aperto R. Eu tô usando aqui, tá vendo? Preparação. Preciso de mais tempo. Aí ele já. Essas bolinhas aqui explodem. Há ossos perto da água, mas estão ressecados. O que aconteceu? Você não sabia agora não. Eu vi. Pelas de minhas vermelhas. Muito caveirinha, né? Sorvam o sangue dos hereges, minhas crianças. Saciem sua sede e recebam a benção. É aqui, gordinha. Toma, olha. Gordinha ali. Não beberá mais. Graças ao Serafim. Zezu. Não há disciplina suficiente. Zezu, o gordinho ali. Ó, oh, badinho. Não no caminho certo, que ia pra cá. Vocês não lembram. Ah, tá. Vi tanto isso aqui, já tem aqui pra cima. Vou precisar vender os itens, viu? Entre as ruínas esquecidas. É bom como eu já joguei, eu já tenho uma ideia do tal mapa, né?
Você não adentrará o aqueduto. Aqueduto? Eu não quero o seu sangue. Ai, calma, filho. Acho que a gente tá aqui depois, né? Também. Eu estou com pouca disciplina. Tá, não pode passar por enquanto não. Eu tenho que... Deixa eu só aproveitar que tá aqui. Vou usar aqui. Eu vou voltar para a cidade. O atalho daqui é o escudo mouse, ó. Eu fiz o escudo mouse, isso aqui, ó, pra poder puxar o... Você lembrando dos atalhos. Você não passará pelos aquedutos. Vamos lá. Deixa eu destruir primeiro se tem aqui, tá? Tudo que tem aqui tá uma porcaria. Bom, vai só virar tudo ali. Enquanto nada aqui vai destruir. E temos o que você tem, Edric, pra conversar aqui comigo? Mira, e você? Você conheceu sua esposa aqui em Caldium? Essa é uma história e tanto. Nós nos conhecemos numa cidade perto daqui, nos arredores de Gurast. Ela estava... Você não vai acreditar nisso. Ela estava trancada numa jaula. Por quê? Ela tinha cometido algum crime? Não. Eles iam queimá-la na fogueira. Você se apaixonou por uma bruxa? É melhor deixar essa conversa para outra vez. Deixa outra vez. Né? Vamos deixar pra outra vez. Deixa eu guardar aqui, ó. Umas geminhas aqui. Tá vendo, ó? Temos aqui um diamante. Ó, são 5 gemas, tá? Depois a gente fala um pouquinho sobre elas aqui, tá? E aqui... Opa! Mais dano. Vou esse aqui. Lembra que eu guardei esse aqui, ó? Pra aumentar nosso dano. Esse aqui eu vou acabar jogando... Ah, peraí. Vou deixar pra Mira. Pra Sibila. Tô Sibila, um presentinho pra você. Opa. Deixa aqui. Um presentinho pra você, Sibila. Cliquei nela aqui em cima. Inventário Y e vamos tipo. Isso é muito difícil. Tudo que vale a pena. Calma, reclama. E mira. Fale-me mais sobre a bruxa. Digo, sobre sua esposa. Eu a libertei no meio da noite, então fugimos. Eles nem nos perseguiram direito. Acho que estavam felizes por terem se livrado dela. Uma típica história de amor entre um rapaz e uma bruxa, não é? Ela não era bruxa. Era uma mística. Mas só fomos descobrir isso depois que nos juntamos à caravana dos vecinos. Essa história fica para outra vez. Outra vez de novo? Agora não liberou não. Vamos lá, voltar lá. Tem novidades hoje. Olha só. Depois eu falo com você, Sininha. Primeiro eu tenho que achar aqui as entradas aqui, Dantas. Fiquei mais forte. Se viu, né, gente? Eu vou sempre ampliando o dano aqui, tá vendo? Dança de 3, ó. Faz um aqui, faz um aqui, só pra trás. Goblin. Esse aqui. É que o Goblin, assim, ele tá ali da Gold. Vai lá, Goldinho. Eu preciso de mais disciplina. Soltou, ó, tá aí, ó, que legal. Opa, outra idade. Rapaz, tá ficando bom, rapaz. O jogo tá me dando uma idade. Deixa eu tomar uma cara aqui, ó. Vamos lá, vamos ver o que a gente pegou. É uma aljava, tá vendo? Aqui, ó, aljava. Legal, vai ser melhor que a minha, com certeza. Esse aqui é legal, vamos ver. Se eu vou lembrar. Essa aljava é o seguinte, ó. Bom, oxe, olha o meu dano, 17%. O que a gente tem aqui? É, me dá... Destreza, vitalidade, ataque, melhorou, ó, ataque em 19, reduz o custo de todos os recursos, ó, reduz o custo. Então, o que acontece? Quando eu dou tiro aqui, ó, eu gasto, ó, custa 10 de ódio, certo? Ó aqui, ó, no meu chakra. Isso aqui reduz em... qual é a porcentagem? Reduz em 4%, tá bom, vai melhorando. Aumenta a geração de ódio 0.5 segundos, e me dá disciplina máxima, e globos de vida me dão... Beleza, bem melhor que o meu. O que temos aqui, ó? Meu, é lógico, os itens lendários são os melhores pro jogo, tá? Depois você vem outras coisinhas aqui. Agora não é. Tá rendendo aqui, hein? Então foi com o Demon Hunter já bonitão, rapaz. Já tá melhorando. Ó, já posso dar o acervo, já um dano bem melhor. Há algo dentro daquele corpo. Aonde? Aqui? Aqui, ó. Tá, não tem nada. Ah, nunca vi um ninho tão grande assim. É no ninho. Como você passa pra cá? Ah, ia pegar um pouquinho aqui. Ah,
bom que eu tô matando rapidinho. Assim, rápido, né? A arma é lenta, mas... Opa, gente, já melhorou. Olha que interessante aqui, gente, ó. Isso que eu peguei aqui... Além de me ampliar um pouquinho mais meu dano, tá vendo? Tem dois engastes. Aqui, ó, engastes. Eu posso pôr alguma pedrinha aqui, tá? Aumentou o dano de troca. A gente já faz só de dano, né? É, aqui não tem nada, vamos imaginar. Eu pulei mesmo, mano. Tá... Ousado. Deixa eu ligar essa parte aqui, essa parte que eu tô... Nossa, uns amigos ali, ó, Cairo aí. Nossa, faz uns dois anos que falo com o Cairo. Rapaz... Estou com pouca disciplina. Deixa eu ver aqui em cima. Aqui tem uma passagem. Não sei se vocês, vão libertar. Mais um level. Aqui tem outra coisinha também. Rapaz, o ato 2 é longo, viu? Tô lembrando algumas coisas que tem que fazer. Entre nas ruínas esquecidas. O que temos aqui de magias que liberou agora pra nós? Eu vou por enquanto usar isso aqui, tá, que eu achei legal. Aqui a Strap tem uma outra, ó. Quando a magia dispara, todos os inimigos na área ficam imobilizados por 2 segundos. Eu vou manter por enquanto esse. Salto mortal, inimigos que você passa por. Não, aqui não. Coisa das sombras, o que a gente tem a mais aqui? Tem uma runa agora. Reduz a velocidade do movimento dos inimigos com um raio de 30 metros, interessante. Rapaz, eu passei. Eu passei parte aqui. Hostia, que dá pra salvar na pele, rapaz. Tem pessoas que vão ficar pra baixo, vamos lá. Uma lancinha aqui vai ser bela. Opa! As promessas de Zotukel. Fez o Uno Alcazar. Prometeu a seus seguidores que eles deixariam os pecados de Caldeon para habitar um jardim paradisíaco em pleno coração do deserto. A julgar pelos cadáveres carcomidos encontrados semanas depois, pode-se dizer que Fez o Uno cumpriu, pelo menos, metade da promessa. Não há disciplina suficiente. Porão. Socorro! Os guardas imperiais estão na minha casa. Eles não podem saber o que guardamos nos fundos. Os refugiados vão dar bons escravos. E você dará um ótimo cadáver. Ah, vem cá. Rapaz, você não tá ideia. Aqui é demorando, rapaz. Vamos lá. Você agiu com nobreza. Eu lhe mostrarei por que esta sala é tão importante. Vamos lá. Os guardas imperiais queriam levar os refugiados. Eu não sabia o que fazer. Rapaz, tu tá você pobre. Fez o que era certo. É só isso que importa. Não me compara ao guerreiro que foi meu pai. Pegue tudo o que quiser dos baús. Rapaz, tinha 20 conto no seu baú? Vamos lá. Rapaz, a gente voltou desde o comecinho aqui, agora. Não tinha nada pra cá. Aqui não tem nada. Tá. Eu preciso de mais disciplina. É, esse que me pegou, tô tentando lembrar. Entre nas ruínas, esqueci. Nas ruínas, eu passei por lá, mas não tinha nada. Será que tem um. Vamos lá, aqui de novo, que eu entrei ali. Não tá piscando, né? Ainda mais que meu bichinho é lento? Vamos ver se. Vou tentar naquelas partezinhas lá pra ver. Consiste, deixa o like no vídeo, gente. Não esquece que a gente vai assistindo aí hoje, daqui um mês, daqui um ano, sei lá. Porões antigos. Aí, deixa eu ficar aqui porque você tá. Isso foi inspirador. Gostou, Sibila? É. Não há disciplina suficiente. Nossa arminha aqui tá dando conta, rapaz. Vamos ver, nada. Deixa eu ver naquele cantinho lá, se a gente consegue descobrir. Estamos em Caldeon.
Quase da lua. Passou direto, será? Passou batida? Ainda não. No meio então, né? Vamos lá. Tem uma build que isso aqui fica pulando. Eu estou com pouca disciplina. Você fica igual o louco pulando, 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 nem gasta nada. E atira e pula e atira. Tem uma passagemzinha aqui, ó. Um baúzinho, fácil assim. Homem bomba. Vingança! Tá bom que está conseguindo pegar bastante XP, né? Lá não tem nada. É, lá não é. Tá um canto pra cá, rapaz. Bom, a gente entrou aqui, ó. Não há disciplina boa suficiente. Boa aqui nesse meio aqui, ó. Pode ser no meio ali. Vamos lá ver o que temos aqui escondidos. Esses demônios também buscam a cabeça de Zolto. Precisamos nos apressar. Eu sei, viu? A cabeça de Zolto é uma. Tá difícil, hein? Vingança! Tá meio escondido a cabeça dele. Cadê a cabeça do céu? Tá quase que não gasta, né? Aí, cadê o céu? Eu tô procurando sua cabeça, não tá achando? Estou com pouca disciplina. Mas não vou achar onde está a cabeça desse maldito. Rapaz, tem aqui. Ué, tem aquela parte mesmo que eu entrei. Depois estou a pensar. Talvez a cabeça de Zoltan Kell esteja dentro deste portal. É, passei por isso aqui, né? Vamos lá. Agora sim. Diário Cansador. Alguém morreu, né? Estamos todos de acordo. Kell, o renegado, tem que ser detido. Ele quer duplicar o poder das pedras e manipulá-lo para seus próprios fins. Está obcecado com o poder do céu e do inferno. Chamar a atenção deles só vai nos trazer desgraça. Temos que encontrar a cabeça dele em algum canto aqui. As trevas nos aguardam. Onde está a cabeça dele? Opa, Goblin. Isso é muito bom. Olha lá. O último deu ao Java, né? Caiu um bugigado, tá bom. Vou te matar muito inimigo aqui, gente. Se alguém não sofre massacre em 20, 21. Seu medo será isso seu dá fim. Um XP, viu? Você faz bastante morte assim, né, em sequência. Outra coisa. Andariel era a única mulher entre os grandes males. Por muitos anos, ela ajudou os males inferiores, até que perdeu a fé em seus irmãos. 20 anos atrás, ela ajudou Diablo em sua ressurgência e tomou a cidadela do Olho Cego. Por fim, ela pereceu nas mãos de bravos heróis. Então, aqui, ó. Viu o próximo, ó. Se inspira, ó, aqui. Esse bicho tá ajudando lá um pouco, né? Opa, mais legários, né? Opa, aqui. Aqui prende a gente, ó. Se eu não me engano, tem um andar 2. Eu preciso de mais disciplina. Estou esperando. Nossa, é que se vocês estão ouvindo bem. A fúria do profeta. A sonoridade do jogo é legal, hein? Thank you.
doce vingança. Doce vingança. Esse é esse lado aqui. Ah. Alguém te achou? Talvez seja a cabeça dele, né? Vamos ver. Vai se pegar? Vamos ver se é a cabeça do aluguel. Olha aí, só a cabecinha dele ali. Olha, gente, ó. Opa, opa, a gente pegou aqui. Um bicho grande aqui. Guardião antigo. Olha, ele é lerdo. Olha, ele é lerdo. Eu me sinto mais poderoso. Partiremos dentro de uma semana para as areias desoladas, em busca dos arquivos secretos de Kel. Nenhum de nós tem ideia do que esperar. Quão longe a loucura de Kel o levou? Quanto poder ele acumulou em sua missão insana? Só espero que não seja tarde demais. Vamos lá, eu vou tirar a cabeça do Otum Kel e vamos entregar aqui para alguém. Peraí. O Sibila também subiu mais um poderzinho. A gente tem aqui, reduz em 6% o dano recebido de ataques longos. Legal, esse aqui invoca um pulso de energia que causa dano arcano. Usarei bem. Valeu, vamos voltar para a cidade. Eu vou voltar para a cidade. Apertei aqui o escudo do mouse e vamos lá ver o que tem para falar. Deixa eu gastar uns itens aqui. Ei, moço, eu consegui umas coisas novas. Eu vi que você... quebrar isso aqui tudo, que eu não vou precisar mesmo disso aqui. Bom, a gente tem o que, gente? Tem alguma gema. Aqui interessante. Temos aqui um anel com ouro. Você pode. Sei pra nada isso aqui. Vamos trocar por isso aqui, ó. E esse Bill tem um anel? É top C. Vou guardar um pouco das gemas. Eu posso ficar inverso aqui, ó. Já vai automático pra lá, tá? E... se você continuar se contendo, jamais se aperfeiçoará. Aí. Léa! Lance agora o feitiço que eu lhe ensinei. Oxe. Aqui. Zoltan Kel. Eu estou vivo. Zoltan Kel. Você tem que ativar a Pedra Negra das Almas. Nós vamos usá-la para aprisionar os últimos senhores do inferno. Conheço sua voz, estranho. Ela me atormentou na morte, assim como havia me comandado em vida. Tirael. Sim, eu me tornei mortal. Ah, os caprichos do destino. É, gente, bom, com isso a gente trouxe aqui a volta do Zoltan Kel, né? E vamos só ver o que tem pra causar motivos. Bom, amanhã a gente continua aqui a historinha aqui. Espero que tenham gostado dessa parte do vídeo aqui. Vamos tentar fazer sempre com mais ou menos entre 40 e poucos minutos, uma hora. Porque vai ficar longo. Falou, gente. Deixa o like no vídeo. E amanhã a gente continua assim. Essa segunda parte aqui. Que vai ser interessante. Trouxemos Zoltan Kel da morte. É, rapaz. Quem diria, hein? Tá aqui. Zoltan Kel voltou. Bom, até amanhã, gente. Deixa o like no vídeo. E fui. Tchau. Deixa o like. Tchau.